97 News. 97 News. Eu vou pisar ela com espieira santa pra gastrite, ó aqui, ó. Nem eu faço, nem tu faz. Quem faz é Deus. Aqui. Já viu dizer que o homem fizesse uma folha dessa? Quem faz é o doutor Jesus Cristo. E se a pessoa não acreditar, eu não acredito em Deus. Aqui eu vou pisando devagarzinho e vou fazendo a pangelança misturada. Você chega em casa, me pega uma garrafa dessa, deixa 3 dias. Bota 3 dias ela pra curar. Depois de 3 dias você toma. Agora eu quero ver azia. Olha o remédio aqui. Tem homem que não come farinha, cuscuz. Tem cara que come um caroço de arroz. Com meia hora parece que comeu foi a cozinheira com panela com tudo. Olha a doença aqui, a gastrite. Olha a inflamação na boca do estômago. A gastrite ela vira úlcera. E a úlcera vira o câncer. Aqui o câncer. E o câncer vem o caixão e a vela, que não tem cura. O mal da gente sabe o que é? Que a gente só procura remédio na hora que tá morrendo. Tem gente que não bebe um chá. Tem gente que não faz um exame. Na hora que ele tá morrendo, ele quer que o médico vire Deus e quer que o remédio faça milagre, é injetar. Olha aqui pro derrame, ó. Girassol. O girassol, ele evita o derrame. O derrame quando mata, aleja. Eu vou pisar a semente do girassol com essa semente aqui que chama alecrim português, ó. Tem pessoas que tem catarro aqui, ó, maduro, chama sinusite. Tem gente que tem vergonha de espirrar, espirra fedendo. E tem pessoas que todo dia sente dor de cabeça, parece uma promessa. Aqui não sabe o que é constipação. Olha o remédio aqui, ó. Alecrim português. Agora eu vou botar um pouquinho de erva doce, que é para gases, prisão de ventre. E aqui é o gengelim, ó. Bom pra anemia, ressecamento. Tem gente que é 3 dias sem obrar, quando vai obrar, obra sangue. Pode comer o gengelim. E aqui é a grande linhaça, ó. A linhaça Ana Maria Braga passou uma semana falando da linhaça. Quem não acreditar numa semente dessa é maldiçoado, que não acredita em Deus. Não foi eu que fiz. Não foi vocês que fizeram. Foi Deus. Olha aqui pra emagrecer. Combater o câncer, tirar a gordura. Linhaça vai entrar na garrafada. Depois que eu botei a semente da linhaça, eu vou botar agora pra pneumonia, gripe mal curada. Olha. 97 News. 97 News.